Os nossos atos não corresponderem às nossas palavras,
será uma pedra de tempo, será exatamente um problema vazio, um chover na água contínua. Precisamos exatamente construir a nossa vida, porque quando Jesus fala da casa, Jesus não está falando da casa estrutura física, está falando da casa estrutura espiritual, estrutura do nosso coração, do tempo do nosso coração, porque ele diz que é preciso que os verdadeiros adoradores adorem em espírito e em verdade. E os verdadeiros adoradores adorem a Deus não com palavras, mas sim com atos, com atitudes, com comportamentos, com gestos concretos. Não basta ser pago para dizer que vou para o céu. O inferno pode estar cheio de pagos. O inferno pode estar cheio de bispos. E por que não falar de papas? O inferno pode estar cheio. E por isso é que está aqui de boas intenções. O inferno está cheio. Muitas vezes nós podemos cair no ridículo. Nos chamamos de cristãos, nos chamamos de pessoas devotas, ministros da instalação da comunhão, catequistas, membros da nossa oração, podemos ser casados, podemos ser ter a comunhão, temos feito a vida, entretanto não iremos para o céu, porque às vezes o nosso ser e agir foge muito aquilo que é o verdadeiro cristão, sentido verdadeiro cristão. Nós não podemos nos alimentar do pão, do corpo de Jesus. Entretanto, esse corpo de Jesus pode se tornar exatamente o penhor da nossa condenação. Naquilo que nos pode condenar, porque quem come e bebe o corpo do sangue de Jesus, indignamente, em São Paulo, come e bebe a sua própria condenação. E é por isso que Jesus nos chama a atenção para que nós construamos a nossa vida, os nossos gestos, as nossas atitudes, os nossos relacionamentos, os nossos comportamentos, devem ser construídos sobre a rocha firme e a palavra de Jesus. Porque este, na verdade, tem uma rocha, uma rocha sobre a qual deve construir a sua casa, vem onde vier e onde vier a sua vida. Pode aparecer tempestades, pode aparecer ventos, pode aparecer tsunamis, pode aparecer o que quiser aparecer. Nada lhe terá medo, porque a sua casa, a sua vida está segura. Vejamos o que o profeta Isaías nos vai dizer no capítulo 16, versículos 1 até versículo 6. Uma cidade fortificada é a nossa esperança. O Senhor cercou a todos e atributos. Portanto, essa cidade fortificada não é outra senão aquela construída pelo Senhor. Diz o salmista que é Deus, é o Senhor que constrói a nossa casa. Se o Senhor não construir a nossa casa, em vão vigiam os guardas, em vão vigiam os guardas, em vão constroem os homens das mulheres. Porque, na verdade, meus irmãos e meus irmãs, nós não encontramos um verdadeiro arquiteto. Senado do Senhor, aquele que o livro da sabedoria aponta como quem construiu o céu e a terra, quem colocou os alicerces, as bases, é a sabedoria de Deus. E diz o próprio Verbo, o princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, ele era Deus, era a luz do mundo, tudo que existe começou a existir por meio dele. Então, meus irmãos e minhas irmãs, não existe um outro construtor. Não existe uma outra realidade que edifica de uma forma perfeita e eterna o edifício da nossa casa, do nosso lado, da nossa família, senão o Senhor. Contemos com ele. Vejam que ele é a pedra fundamental, embora rejeitada pelos construtores, e esses construtores são os sumos sacerdotes, são os fariseus, os doutores da lei, que colocaram Deus, Jesus, a parte. Quiseram exatamente neutralizá-lo. O mataram, o maltrataram, o crucificaram e o mataram. Entretanto, em São João, todos aqueles que receberam Jesus
Deus deu o poder de se tornar seus filhos. E então é por isso que o profeta Isaías nos admira esperar o Senhor por todos os tempos. O Senhor é a rocha eterna. Ele derrubou os pecados no alto, os capítulos do alto, a iluminar a cidade orgulhosa. Essa cidade orgulhosa, uma cidade orgulhosa assim, nossa comunidade liberal grande. E a cidade orgulhosa, o seu coração, a cidade orgulhosa, a sua vida, a cidade orgulhosa, os seus caprichos, as suas vontades. A cidade será levada ao chão, levada por terra, até fazer. Tem que fazer uma despejar o chão. O que significa isso? Significa exatamente a destruição total de todos os homens e de todas as mulheres que confiarem nos homens, que construírem a sua casa sobre a areia. Por quê? Disse Jesus no Evangelho, segundo Mateus, capítulo 7, versículo 24, Pedro, versículo 27, caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu e sua família foi completa. Então, meus irmãos e minhas irmãs, vamos acordarmos a casa dessa rocha, Jesus. Deixamos-nos voltar para a sua palavra. E ele mesmo já dizia: a minha palavra é espírito e verdade. Quem segue as minhas palavras não será nem a vida nem a morte. Eu sou a ressurreição e a vida. Quem acredita em mim, mesmo que tenha morrido, viverá. Disse Jesus a Marta e a Maria. E Marta respondeu: sim, Senhor, eu creio que tu és o Senhor. Então, como fazemos? Aqueles fariseus convertidos, o publicano a Deus, como Zaqueu, como tantos outros homens, não disseram a Jesus o caminho, a verdade e a vida, vamos então também em paz. Deixemos-nos conduzir por ele e, sobretudo, que a nossa casa seja construída sobre aquele que vive em nome do Senhor, como diz o Salmo 117. Vamos então agora nos colocar o bem, vamos pedir que o Senhor envie as nossas tribulações, problemas, conflitos, situações que alimentam e prejudicam a nossa vida, ele venha ao nosso encontro. A cada uma das intenções, nós vamos responder: vinde, Senhor Jesus.
orais em paz, e nós, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso.
ajudados pela nossa misericórdia, sejamos sempre filhos do pecado e de toda a situação, enquanto temos a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste nos vossos apóstolos, desde o trabalho, dou-vos a paz, todos os vossos pecados, Santa Terra, com a vossa igreja, tanto Senhor, sendo o vosso desejo para terminar, vosso Senhor Deus, com o Pai e Espírito Santo. Paz do Senhor seja sempre convosco. Cordeiro de Deus. Aproveite-vos, ó Deus, a participação dos vossos mistérios. Fazei que ele
nos ajudem a amar e a glória do céu e caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, a unidade do Espírito Santo. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe.